Olá, eu sou Rosa Maria Jacques e estamos em Porto Alegre, a capital do Rio Grande do Sul, caçando fantasmas. Agora, o programa Visão Paranormal vai mostrar um pouco de Porto Alegre. À noite no Museu Júlio de Castilhos, são 22h30. Agradeço ao Gabriel e ao Roberto. Aqui é o nosso amigo Jean, nosso produtor aqui de Porto Alegre. Além disso, é um grande amigo de muitos anos. Obrigado pelo apoio. Obrigado por poder estar junto com vocês hoje. Muito, nós que agradecemos. Como eu sempre digo a vocês, daqui para frente não é como nós queremos e da forma que queremos. As coisas vão acontecer de acordo com o cosmos, os espíritos e as emoções se manifestarem. Vamos aguardar o que vem. Da mesma forma que hoje pela manhã eu pedi licença aos responsáveis daqui, aos racionais, aos funcionários, às pessoas que nos atenderam com muita simpatia e estão nos acompanhando, eu peço permissão à história dessa casa, ou emoções, ou espíritos, porque a partir de agora a gente não tem o controle racional, está no mundo energético, e se alguma energia, tanto de espíritos, como das emoções, como da história que ficou aqui impregnada, quiser se manifestar, nós vamos aceitar, nós sem porquês, nós acreditamos que essa casa viveu muitas histórias. Que aqui ficou muito forte tudo que permanece. Então, nós vamos dar o tempo, se alguém quiser se manifestar. Você qual é a minha sensação, João? É. Apesar que eu estou de sandália, né?
como se eu tivesse usando um sapato muito menor que meus pés. É mesmo? Como se meu pé tivesse um sapato fechado. A gente está fazendo coisa boa, a gente está prejudicando o terceiro. Às vezes a intenção... Cuidado, tem a câmera aí. Às vezes a gente tem a intenção, porque acredita, está mal pressionada, né, meu irmão? É! É isso mesmo. Quer te manifestar? Fique à vontade. Às vezes a gente acredita que vou criar uma forma para impressionar, para que as pessoas aceitem a nossa opinião, e depois fica marcado lá, você vê várias coisas que ficam não bom. Se alguém quiser se manifestar, fica à vontade. Não sou contra nada, sou contra as vezes as pessoas. Aqui cai. Movimenta, Rosa. Deixa eu ver. Não, agora deixa eu conversar. Vou ficar conversando. Vamos ficar mais tempo aqui conversando. Está tudo que serviu. Serviu para a fé. Serviu para muita coisa. Né? Quem fez isso colocou toda a sua capacidade também, né? É, então nós estamos procurando um nome disso aqui. Ah, é? Sim, foi ele que conversou contigo à tarde? Uhum. É? É, você está trabalhando, né? Isso. É essa próxima sala ali que tu aqui. As coisas dele ali, Rosa. Essa aí, à esquerda. Essa sala, João? Quarto aqui, né? Que coisa bonita. Sabe aquela sensação da bolha de ar passou, dos pés apertados passou? É? Tem problema dela aqui dentro, gente. Vocês acreditam nisso? Meu. Nem no fio da eletricidade está movimentando o aparelho. Uhum. Aqui é o quartinho da. Ali do outro quartinho do. Onde é? A senhora Júlio se suicidou. Aonde? Aquele ali. Aí, ó. Aqui? Isso. Não, ela se suicidou mesmo. Ninguém veio para cá sem. Tá vendo o quadro de luz aí? Nem o quadro de luz está funcionando aqui. Tudo, sabe, o ponteiro. Tá bom. Divide com a gente, Rosa? Não, vamos caminhando, depois a gente conversa. Ah, tá. Tem alguém aí? Tem alguém que vai prestar? Eu sei que vocês estão aí. Tenho plena certeza. Vocês acham que eu sou teimosa? Eu não acho, eu acho que eu sou uma pessoa bem firme. Estou aqui para me chamar com vocês, depois de melhorar. Tá, mas o que eles estão falando para ti enquanto a gente aguarda a chave? Eles mandaram nós caminhar, que a hora que eles acharem, eles vão. Vão o quê? Vão te comunicar. Então, aliás, vão nos dar um susto. Oba! Um susto, é? É, que bom. Não, susto eu não aceito, eu quero morrer. Não, eu aceito. Ah, aqui vocês estão, né? Aqui é aquela eletricidade que piscou hoje. Aqui é a eletricidade. Aqui tem a força está ligada. Esse é o quadro geral. Esse é o quadro geral. E aqui já quanto. Olha só. Nem um metro já está onde? Ah, voltou para o normal. Nem um metro do quadro. Está
dos meus olhos. Só uma copadinha aqui na minha. Tá, Jean. A menina que chegou, né? A Roberta. Oi, Roberta. Oi, boa noite. Oi, Roberta. Oi, Roberta. E aí, Rosa? Divide com a gente. Que eu tô assim, ó, faz barulho. É? Se não faz barulho. Eles estão pedindo pra ti? Perguntando quem é o líder aqui. Ah, é o líder aqui, é o Roberto. Aqui atrás, é. É, porque eu pergunto quem é o líder aqui. É o Roberto. Claro. Eu, a nossa equipe, o Roberto Museu. O líder, a responsabilidade maior aqui é o Roberto. E aí eu tinha entendido que ele estava me perguntando. Perguntou quem é o líder. O líder é o Roberto. Que eles recolhem também, Rosa? Não, não que os espíritos recolham, porque a vibração eles vão se adaptando a nós e vão começando a se comunicar até chegar um auge, né, João? Entendi. Mas a sintonia da casa. Sim. É a sintonia do silêncio essa hora já. Entendi. Eu agradeço. Agradeço Deus por você ter aí, fazendo o desenvolvimento do nosso respeito. Estamos o quê? Estamos analisando personalidade. Os espíritos? Uhum. Quantos estão aí, Rosa? Aqui eu acho que é a mulher, porque eu vejo sempre alguém como se eu estivesse usando um sapato muito apertado nos pés. É? Muito apertado. Eu sempre uso sapatos muito confortáveis. Como se eu estivesse usando um sapato fechado, bem apertado. Eu diria assim, um mundo menor que o meu pé, mas tudo bem. Uhum. E aquele homem que falou sobre o líder aqui. Sim. Eu não posso dizer que é o Júlio de Castilho. Eu só senti a presença desse homem analisando o líder daqui. Às vezes, vamos ver se o líder vai dar o recado, ele é persistente. Uhum. Oh, Rosa, aqui aumentou. Uhum. Ó. É? Aqui ó, os dois aumentaram. Viu? Ó. Opa, vamos lá? Olha ali, o dela, João. Uhum. É, ó, marca o dela ali. O meu tá indo pro amarelo. Vocês querem se Nossa, manifestar? Nossa, o dela tá quase no vermelho já. Ah, não? Vocês querem se manifestar, falar alguma coisa? Aqui está o amarelo. Ai, meu Deus do céu. Salve, meus amigos. Não. Vocês querem falar alguma coisa, dizer alguma coisa? Fiquem à vontade. Fica ali, Roberto. Nossa, coloca o teu ali. O teu TV, é. Você, aquela foto que eu falei? É um pouquinho. Você? É você que está começando a se manifestar? A dona da foto? Você é a dona da foto? Quantos graus, Rosa? 29. Agora foi mais alto. É ela? É ela? Vocês conhecem mais ela do que a mim? Começa a falar. Vocês conhecem, vocês aceitam mais ela do que a mim? É? Sim, ela está sempre aqui com vocês, né? Eu sou uma estranha para vocês. Nossa, está na amarela. Vocês só aceitam mais ela do que a minha pessoa? Fala com eles, minha filha, fala. Sim, Roberta. São os meus ancestrais. A quem eu dediquei meu trabalho de conclusão. Ai, que lindo!
Vocês estão contentes com ela, com esse processo? Fala para minha filha, porque quando eles querem falar, não é comigo, é contigo. Por isso que eu boto sempre a parede. Bom, foi um ano e meio de pesquisa. Que árdua para, no mínimo, tentar deixar para a posteridade. Olha aqui, tá vindo aqui também. O feito, né? Isso, para e continua conversando. Continua, que é contigo, porque eles querem conversar, não é comigo, não. Da cultura negra, deixar rememorado, já que durante tantos anos foram silenciados, deixar escrito, baixo aqui fala, esse trabalho e a presença deles, principalmente na redenção, no Parque da Redenção. Olha. É essa. Como é teu nome? Roberta. Não, o sobrenome Roberta. Traga Machado Góes. O ancestral veio da mãe ou do pai? Creio que dos dois. Família toda negra. É bom, é muito bom ser lembrado. Eu também concordo plenamente com vocês. É muito bom ser lembrado, ser querido. Olha como baixou, acho. Deixa eu ver. Olha só, depois que ela conversou com eles, baixou os ponteiros tudo. Estava no amarelo, peraí. Só um pouquinho. Iniciamos. Deixa eu mostrar perto agora. Baixou. Eles foram vistos, ela conversou. É mesmo. Nossa. Quantos estão aí, Rosa? Quem é que está aí? Como é que tu descreveria? Eu descreveria aquela negra daquela fotografia. É Tia Forosa. É? Tia Forosa? Tia Forosa. Tia Forosa. A negra da fotografia. Queridos. Não, eu não tenho pena de vocês. Eu respeito muito a força de vida de vocês. Vocês não são merecedores, vocês são uma raça muito forte. Merecedores de pena. Não, de admiração eu concordo. Pena não. Vocês são uma raça muito forte. Vocês são uma raça muito forte. Olha, deixa eu só responder. Atrevido foi o que fez isso. Viu? Atrevido foi o que fez isso. Tá respondendo pra quem? Hã? Atrevido foi o que fez isso. Quem prendeu eles? Quem prendeu eles. Que não teve coragem de se manifestar até agora. Eles tiveram. Eles vieram e se mostraram. Quem é o mais valente? Eles ou vocês que estão por trás, dando sensações ruins ou chamando de atrevido? Eles não são atrevidos, eles sempre foram verdadeiros. Atrevidos são vocês. Que nunca respeitaram nada nem ninguém. Não estou brigando, só estou dizendo a verdade. Olha, fala. Eu respeito muito o ser vivo também. E respeito muito qualquer tipo de energia que já passou pela Terra. Mas esses espíritos, essas energias, têm que manter o padrão universal de respeito. Não tem depois de morto, negro, branco, rico, vocês. Não tem. Vamos parar com isso aí. Vocês levaram isso, é? Por isso que vocês andam por aí indo. A hora que vocês se desligarem disso, vocês vão encontrar a paz. Tá. O meu aparelho baixou. Senta. Diz que eu mandou tu sentar. Isso, olha aqui, ó. Pessoas que saudam a sua gente. Isso é muito importante. Nunca tenha vergonha de ser. E o abraço aos ancestrais. Essa é a minha tese, né? Nunca tenho. Minha também. Nunca tenho. A pessoa está querendo ir embora. Então tá, a gente está aqui admirando, bonito, interessante. Mas é um sofrimento, né? A gente bota um relógio, o relógio de passa mal, já fica cheio de ferida, imagina. Vocês querem continuar se manifestando? Querem?
que eu acho. Gente, eu acho. Assim, eu queria que as pessoas tivessem no meu lugar, que as pessoas estão vendo o aparelho, mas se ter a sensação é muito. Então descreve pra gente, mano. Gente, mas que coisa, o que o ser humano passa pela cabeça, o que o ser humano pensa de brigar uns com os outros, dessa distinção. Então, não tem tempo para isso. Eu, se eu fosse na época de vocês, eu seria uma abolicionista que a gente chama. Ou então já estava presa em ser como vocês, né, meu filho? A pessoa brigou? Mas naquela época estava queimada. Ah, tá. Eu já sou perseguida, imagina naquela época, eu era queimada. Você conversa com eles, se despede deles, tá querido? Por quê? Podemos ir? Hã? Podemos? Não? E como eu disse para vocês que nós vinha sem pressa, está tudo bem, vocês estão em paz, vocês gostaram de se comunicar com os vivos de uma forma de igual para igual? Gostaram? Eles estão pedindo para não fazer barulho. Gostaram? Eu também gostei muito. Nós gostamos muito de conversar. Nós estamos nos sentindo em casa, né? Sim. Eu não conheço nenhuma música. Eu não conheço música de senzala. Eu, lamentavelmente, não procurei conhecimento para isso. Eu vou começar a procurar conhecimento dessas músicas, dessas cantorias. Não tem nada. Você está quase vermelha, né? Que lindo. Como é o nome da senhora mesmo? A tia Forosa. A tia Forosa anda por aí? Só quer se comunicar, fica à vontade. E eu estou subindo e tu está descendo. Você está lá, passa um vermelho, vamos lá. Eu não sei tocar, eu vou tentar. Faz um vermelho, né? É que eu não sei. Alguém sabe tocar esse tipo de música? Não? Tu conhece algum? Eu também não conheço. Eles devem mais ou menos assim, ó. Eles estão te mostrando como é? Então, mas eu não consigo coordenar, João. É diferente. Eu não tenho coordenação para tanto. É duas, uma, depois a sequência. Ah, tá quase um vermelho. É. Era bem forte.
Eu não incorporei, João. Eu não incorporo, não esqueço disso. Não, eu sei. Eu só entrei assim no ritmo mesmo. Mas tu sentiu o ritmo? Uou. Dá pra perguntar alguma coisa pra ele? Pode perguntar. Mas vem aqui e conversa com eles. Ah, eu tive que ir perguntando. Pode perguntar, querido. Não sei se eles vão se comunicar comigo. Não, mas pergunte, vamos ver. Não, eu queria saber onde é que eles são, né? Se eles são da. Se eles foram aqui pro Brasil ou se eles vieram da África, de fato. Que interessante. As pessoas que usaram, os negros que usaram esse aparelho, eles já eram filhos, já eram nascidos aqui? Vocês já eram nascidos aqui? Se vocês eram nascidos aqui, aumente o potencial do aparelho, tá? Vocês eram negros já nascidos aqui no Brasil? Bom, agora vou fazer a pergunta. Vocês eram negros nascidos aqui no Brasil? Ou vocês eram negros que vieram da África? Não. Então tá, então vamos perguntar. Vamos voltar que vocês não eram da África direto. Vocês já eram pessoas nascidas aqui, né? Vocês conheceram os pais de vocês? Ao menos a mãe? Nós localizamos uma espada, está sendo pensada uma outra exposição que realmente que traga o protagonismo negro no Rio Grande do Sul, esse é o novo tema da exposição. E foi encontrado, nós localizamos uma espada africana, só que não tem registro de origem. O nome que foi atribuído à espada africana, segundo algumas pesquisas, é umas pesquisas a princípio superficiais. Ela viria de um povo Mali, do Império Mali, povo Mandinga. Nós gostaríamos de confirmar se realmente a informação procede se eles sabem a procedência dessa espada. Que, no nosso entendimento, essa espada sim que vai demonstrar o poder, a força e o protagonismo negro. Você veio do povo Maia? Mali. Povo Mandinga, do Império Mali. Veio? Vocês podem responder isso? Querem responder? Essa espada veio do... Como é que eu vou falar isso para eles? Você sabe do país que veio, né? É, há um registro que tem espada africana. É africana. Ela veio do norte da África, aqui é a África, né? Ela veio desse ponto. É uma cidade que ainda existe ancestrais dessa espada aí. Ainda existem ancestrais. Ela continua tipo... Continua como tribo ainda. Uhum. E fica assim, ó. Ela fica... Deixa eu fechar o mapa aqui da África. Elas ficam aqui, né? Se eu fosse passar um mapa grande assim, quatro dedos não chega à fronteira. Uhum. Se o mapa fosse desse tamanho da África, eu botaria... Tá, a África é quase parecida com o Brasil, né? Tá. Situa, porque depois eu apago e não consigo lembrar mais. Uhum. Ficaria, aqui estão os dois lados, né? Porque depois tem essa caída. Ficaria quatro dedos. Se vocês procurarem esse tribo, vocês vão achar a origem da espada. Vocês vão achar a origem da espada. Se a gente também fizer.
Eles estão me mostrando uma, mas eu não entendo. Quer desenhar, mas? Quer desenhar? Tá com papel aí? Eu pensei. Pode ser com cima. Isso é um colócio para usar vocês? Não. Só a pergunta de cor, né? Para se tiver permissão de passar informação. Deixa eu explicar aqui aqueles quatro dias que eu falei, né? Porque o mapa que apareceu aqui para mim era um mapa grande. Sim. Agora tem. Tem alguma coisa escrita nessa espada, não tem? Tem alguma coisinha nessa espada. Ela não é totalmente lisa, né? Não. Ela não é totalmente lisa. Não é uma espada lisa. Mas escrita é uma espada. É. É que ela, devido ao tempo, já está comprometida. Então, quando abre a barriga, não tira de fora, não precisa de ficar. Não, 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 é depois da piscina, próximo ao carro, mas na lâmina que tem alguma coisa. Ah, não dá pra ir para ela, tá aí? Será que não dá? Não, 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 nós só vamos tirar isso aqui, porque isso aqui, né? Viemos ir, vocês estão permissão, agora vocês estão conversando comigo? A minha mãe, a minha avó. É, faz uma pergunta. Questão que o problema é que o avó não pode sair daqui, né? Eu quero fazer uma pergunta assim de dúvida. Que tipo de trabalho eles executavam com a caixinha? Era de que talvez não. Esse daqui mostraram as mãos aralejadas. Então era coisa de machucar a mão. Pedra. Construção? Pedra. Mas eram pessoas que trabalhavam aqui no sul do Brasil? Eram pessoas que usaram isso aqui. Esses. Trabalhavam com pedras? Trabalhavam com pedras. Vamos arriscar a cabeleja. O dela baixou e o meu continua alto, João. Olha que coisa interessante. Deixa eu filmar aí, peraí. Muito louco isso. Deixa eu filmar. O dela baixou e o meu continua alto. Peraí. Nossa, tu tá quase tão vermelho, Rosa. Tá. O dela baixou. Eles se comunicaram com ela, se comunicaram e depois me aceitaram. Uhum. Nossa, olha só. Tá prestes, tá prestes a tocar, Rosa. Tá prestes a tocar. É, meus amigos. Ai, gostei. Eu também sou, né, pessoal? Que coisa linda, né? Essa experiência de nós. Sim. Nossa, eu vejo espírito aos 16 anos, minha filha. Quando toda vez que eu me deparo com eles, que eu converso com eles, vejo, meu Deus do céu, que o ser humano uma vez na vida tinha que ter essa experiência para se reciclar e viver dignamente dentro do que a nossa. O cosmo permite, o cosmo quer, não dentro desses conceitos e preconceitos. Tá quase, tá no vermelho, Rosa. Nossa. Deixa eu mostrar de novo.
Porque antes, eu mostrei antes, não estava nada assim. Vamos lá, seu João. Olha ali. Olha os dois. Ó, caiu. É direcionado para lá, ó, João. 13 almas benditas santas. Amigos, nós vamos ter que continuar nossa jornada. Depois a gente passa aqui de novo, tá bom? Espero que a gente volte, tá? Espero que a gente volte aqui.